Bons dias a todos e todas. Estamos mais uma vez no nosso boletim semanal. E a saúde, como vai? Uma realização da Diocese de Crato e da Basílica Nossa Senhora das Dores. E hoje nós vamos dialogar com a questão da Israeline. Ela nos pergunta, quanto tempo dura as sequelas em casos de Covid? Todos os casos têm sequelas? Israeline, muito obrigada. É importante a gente continuar conversando sobre Covid. E o tema que você traz, que são as sequelas, é algo que a gente pouco conversa, né? Nós falamos da doença, dos casos mais graves, mas vejam, muitos dos que têm Covid, mesmo Covid leve, vão apresentar sequelas. A sequela é como há um prejuízo ao organismo após o adoecimento. Então, mesmo quem é jovem, né, quem teve uma Covid leve há alguns meses atrás, pode continuar tendo sequelas? Sim. E é frequente? Sim. O que os estudos mostram é que, em média, 80% de quem teve Covid tem sequela. Mesmo uma Covid leve, como nós já falamos. Quem tem Covid grave, há maior risco ainda de manter as sequelas. Então, quem tem um comprometimento pulmonar, e quando a gente fala de Covid, a gente acaba associando a gravidade a esse comprometimento pulmonar. Quanto maior a área do pulmão acometido, maior a gravidade da Covid, né? A gente acompanha, inclusive, esse critério. Quando a gente tem uma maior área pulmonar acometida, mais riscos de sequela, né? Mais consequências, que é a fibrose, é o endurecimento daquele pulmão. Essas sequelas, elas geralmente acontecem e podem até piorar nos primeiros 3 meses. Então vejam, eu posso ter tido Covid, ter ficado internada, foi um Covid moderado, não fui entubada, voltei para casa e mesmo assim, naqueles próximos 3 meses, mesmo não estando mais transmitindo a doença, eu tenho sequelas, né? Tenho afecções no meu organismo, consequências no meu organismo de ter tido Covid em um momento anterior. Essas sequelas, geralmente, elas vão piorando nos primeiros 3 meses, depois elas vão melhorando. E elas podem durar muito tempo, porque vejam, a pandemia é algo relativamente recente, no sentido dos estudos e da pesquisa. Nós precisamos fazer seguimento com quem teve Covid ao longo de anos, de décadas, para poder, de fato, cientificamente acompanhar e estabelecer quais serão essas sequelas, por quanto tempo elas persistem, quais são as sequelas mais frequentes. Então, o que nós temos hoje de produção científica sobre sequelas já é uma quantidade considerável, porque nós temos muitas pessoas que foram infectadas, muitas pessoas com sequela, mas esses estudos, eles ainda precisam de um tempo de seguimento, né? Nós vamos ter, nos próximos períodos, muitas novidades ainda científicas em relação à Covid, em especial às sequelas. Mas vejam, o que nós já sabemos hoje, que em torno de 80% das pessoas, elas vão ter o que a gente chama de sequela mais do cansaço, da fadiga. Então é quem teve Covid, se recuperou, mas diz que não consegue voltar ao cotidiano que tinha antes, que cansa mais fácil, que tem aquela moleza associada. Isso é muito comum. Né? Cerca de 65% de quem já teve Covid também tem como uma sequela dores de cabeça. A perca de olfato e de paladar é associada a mais de 50% dos casos. Então, é aquela pessoa que teve Covid em algum momento, teve uma Covid leve e depois permanece com alguma alteração de olfato e de paladar, que pode durar alguns meses. Né? Pode durar alguns anos? Não sabemos ainda, porque nós precisamos de tempo e estudo para isso. Mas vejam, há sequelas pulmonares, há sequelas que podem acontecer nos rins, no cérebro, em outros órgãos. Então, nós temos essa sequela do trauma pós-UTI, o tempo de internamento em UTI pode causar sequelas, como, por exemplo, sequelas nos nervos, pela posição que a pessoa ficou durante muito tempo. Nós podemos ter sequelas de acometimento de órgãos, então esse pulmão que fica com a sua funcionalidade comprometida, um rim que fica comprometido, um processamento de informações cerebrais que fica comprometido, né? São acometimentos mais específicos vinculados a um órgão específico, mas nós podemos ter essa sequela que é mais geral,
né, que é uma fadiga que se estende, é uma síndrome de fadiga pós-viral. E ainda nós podemos ter sequela, como nós já falamos, de que é mais vinculado a uma COVID prolongada, por assim dizer. Você não está transmitindo, não tem mais o vírus, mas tem ainda os sintomas da COVID. Vejam, até agora nós já temos 4 formas de sequelas que já estão sendo bem estabelecidas. Então é importante que nós possamos nos proteger, usar sempre a máscara, né? Manter-se em casa sempre que possível, sair só para o que for extremamente essencial, respeitar as legislações de cada estado, sempre usar máscara, manter distanciamento social, lavar as mãos com frequência, usar álcool em gel. Quando a vacina estiver disponível para cada uma das nossas faixas etárias, dos grupos, que nós possamos nos vacinar, que possamos retornar para tomar a segunda dose, porque a doença, ela se estabelece e pode nos prejudicar no momento da infecção, mas também nos prejudica bastante no pós-infecção. E o que a gente quer, na verdade, é vida e vida em abundância. Inclusive, para que os rumeiros do Padincis possam voltar ao Cariri, possam voltar ao Juazeiro, né, possam pedir a benção ao Padim, precisam estar vacinados e a gente precisa incentivar todas as medidas sanitárias. Então, espero que tenha dialogado com a sua questão. Por favor, todos e todas que tiverem questões, nos mandem essas mensagens, mandem informações para as nossas redes sociais e para o nosso e-mail. E nós nos vemos mais uma vez daqui a uma semana. Um grande abraço, fiquem todos com Deus.